Boa, boa, pessoal! Beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o William Gama, seja muito bem-vindo aí ao canal. E vamos lá, vídeo número 2, pessoal. Primeiro vídeo a gente fez uma build de SDL, esse aqui vai ser a continuação, né, que vai ser focado no ADL, Dark Lords de Agilidade. Vamos tentar colocar o máximo que a gente conseguir ali de agilidade, obviamente enquadrado aí nesses equipamentos que a gente testou até o momento, né? Que são equipamentos ali mais iniciais. Então vamos fazer um ADL. Eu vou colocar como um extra no final do vídeo, pessoal, utilizando o Punish também pra gente ver o ADL aí, né? Com rework. Como é que ele vai se comportar, né? A gente sempre lembra, né? É emblemático aí os momentos do ADL Full Punish, né? Ali com a Windsoul e tudo mais. Como é que será que ele ficaria aí com a nova skill, né? Com a Skill Blast aí. Então é isso que a gente vai ver nesse vídeo. Então vai ser mais ou menos naquele mesmo desenvolvimento que a gente fez no vídeo passado. Distribuir os pontos e nos spots ali pra gente fazer o testezinho e ver como é que se comporta. E depois, pessoal, isso aqui é a parte 2. Na parte 3 a gente vai fazer a build de comando, beleza? E depois a gente faz ali o resultado, né? O que ficou melhor? Build de força, build de agilidade ou build de comando? No meu achismo, como eu já mencionei no vídeo passado, acredito que a build de comando vai ser a melhorzinha delas. Mas vamos ver, né? Tô testando aí junto com vocês e é isso, pessoal. Se você não for inscrito no canal, tá se inscrevendo, ativa o sininho aí pra não tá perdendo nenhum vídeo e vamos lá, hein? Bom, lembrando, pessoal, eu tô aqui no servidor teste e se você quer jogar aí também, o Real Mu vai estar na descrição do vídeo, tá? Então, você pode ali acessar o link, fazer o download, fazer o cadastro e tá jogando. Season 19.2 tá chegando, rework do Dark Lord e tudo mais, como eu já mencionei pra vocês, beleza? Então vamos lá, pessoal, estrutura da build, como a gente falou aí no vídeo passado, 800 de força e 620 de comando pra gente tá utilizando a habilidade nova, né? Que é a Spirit Blast, beleza? A estamina tá na base e a agilidade aqui em 500, que é padrãozinho, né? Então tá estruturado dessa forma, a gente tem 1.654 pontos, lembrando que, né, essa pontuação aqui a gente vai deixar 200 pontos aqui guardados, porque é da Quest 1.200. A gente tá meio que simulando o Dark Lord estar ali no nível 800, né? Então como a gente teoricamente não teria Quest, então melhor deixar esses 200 pontos ali, né, para ficar tudo bonitinho, bem fiel aí na realidade. Os equipamentos continuam do mesmo do vídeo de força, tá? Da build de força. Se não assistiu o vídeo, assiste lá, pessoal, tá bem legal, né? Ali eu dou toda a introdução disso, né, dos equipamentos aqui tudo certinho, mas está na mesma coisa e a master dele tá a mesma coisa também, tá? Acredito que vai funcionar essa build aí também para uma build de agilidade aqui em quesito da master tree dele, tá? Então é isso, pessoal. O que a gente vai fazer? Jogar a pontuação aqui em agilidade. Então a gente tem, ó, aqui de attack speed, 99, né? Deixa eu só ver se ele tá todo bufadinho aqui. Ó, 103 de attack speed aqui com 500 pontos em agilidade. Eu só quero ir no spot antes da gente pontuar de fato o personagem, para vocês verem a fluidez, como é que melhora, né? Até em quesito de aparência mesmo aí do Dark Lord, né? Dentro do spot ali atacando, fica muito mais legal com as skills batendo mais rápido, né? Vocês vão ver a diferença que vai dar e vai ficar legal a gente deixar registrado isso aí para uma build de agilidade, né? Então vamos lá, olha só como é que tá aqui o desempenho dele. Deixa eu até tirar aqui o layout e olha isso, pessoal. Então a fluidez que ele tá batendo é dessa forma. Esqueça o dano, né? Quanto que tá demorando, porque obviamente a gente tem mil e poucos pontos ali para distribuir, né? Não dá para levar tão a sério, mas mais em quesito da fluidez, ó. Ele atacando ali devagarinho e tal, né? Vocês vão ver a diferença com a pontuação colocada aí no personagem, né? É bem grande aí a diferença. Eu achei bem legal. Com 1.200 pontos no vídeo passado, a fluidez ficou bem bacana. Imagina com todos os pontos, né? Então vamos lá. Sem mais delongas, vou colocar todos os pontos aqui em agilidade e a gente já vê aí como é que vai ficar tudo isso, né? 103 aqui de attack speed desta forma aqui. Bom, pessoal, então tá aí. Olha só a diferença, né? Já abro ali o C de novo pra vocês, mas olha a fluidez agora, né? Muito mais rápido as skills caindo, o passarinho atacando mais rápido. Meu, é doideira, né? A diferença é muito gritante. Dá pra ver na cara que é uma build de agilidade mesmo, né? O personagem. Olha isso, né, pessoal?
Olha a fluidez. E é só para diferenciar, né, a build de força eu fiz com o corvo azul e essa daqui que tá com o corvo vermelho, em quesito ali de status não muda nada, né? A única coisa que muda é a aparência mesmo das skills, né? Vou até mostrar aqui para vocês. Esse aqui é o corvo de fogo, né? E aqui o corvo de gelo, ó. Olha só a diferença, né? Então é a mesma coisa, só muda a aparência, tá, pessoal? Então tem a preferência de cada um aí. Alguns vai preferir de um jeito, outros de outro. Mas o corvo raro é o Ice, tá? O Ice é um pouquinho mais difícil a gente conseguir pegar. Mas enfim, então tá aí. DLzão, aqui em DD2 a gente já vai subir mapa, né? Mas antes vamos ver, né? Olha só a diferença, né, pessoal? Então, ó, sobrou os 200 pontos que eu mencionei pra vocês, que seria da quest da quinta classe. A gente tem 800 de força, que é o mínimo requerido. 1.954 pontos aqui em agilidade, né? E tem aqui attack speed, ó, 249 de 290. E olha, pessoal, dá pra pegar attack speed max com uma facilidade bem grande. E já fica aqui, pessoal, um ressalto aí pra vocês que talvez essa build puro agilidade não vai valer mais tanto a pena, porque como vocês viram, bate muito rápido attack speed max, ó. Se a gente olhar nossos equipamentos, por exemplo, o brinco, ele beleza, ele... Não, ele não tem. Eu até achei que ele tinha, mas ele não tem attack speed aqui, né? Poderia aumentar o attack speed. Se a gente colocar um patch, por exemplo, um Fantasmal, Steed, um Lion, né? Ou aquela Cobrona lá, ou Leviatã, enfim, todos eles vai dar mais 7 ainda de attack speed. Um brinco mais um patch já dá 14 de attack speed. Se a gente tem aqui, por exemplo, 249, já iria para 260 e pouco de attack speed. Para vocês terem ideia de dois itenzinhos. Se a gente tivesse uma Scepter, por exemplo, com mais 7 de attack speed, também a gente conseguiria pegar mais um pouquinho ainda de attack speed. Vocês viram quão fácil, né? Quanta facilidade que a gente tem. Um set Rude Anciente mais elevado, né? Melhoraria os status do personagem, também ia melhorar o attack speed. Então, a gente ter, vamos arredondar aqui, 2k de agilidade, né? Vai chegar um momento com bons equipamentos que 2k já vai estar mais do que em excesso, né? Você pode tirar essa pontuação e tá jogando em outras coisas. Então, aquele clássicozão ali de ADL, né, que era 2000 e pouco ali de agilidade, eu acho que já não vai funcionar mais tão bem por conta disso, né? Antes do rework, o Dark Lord batia 450 aqui de attack speed, né? Dava para ficar 450 de 450 e mudou para 290, né? Para vocês verem a diferença. Então, em si, pessoal, uma build puro ADL talvez possa ser que funcione mais nessas ocasiões aqui em nível mais baixo e tudo mais. Outra coisa também, né, que vai aumentar muito o nosso attack speed também, seria aqui a Tri 800, né, aqui em status variados. Então, status variados aqui e aqui, colocando tudo em agilidade, também subiria muito. Então, podem ver que cada hora a gente vai necessitar menos pontos aqui em agilidade para bater rápido, né? Isso aqui é igual eu falei para vocês. É uma simulação de uma build nível 800, né? Que a gente está começando a pontuar a Tri 800. Então, em resumo disso tudo que eu falei uma build clássica, bem clássica aí de ADL, talvez agora não faça tanto sentido, né? Então todos esses pontos que ficar em excesso com attack speed max aqui no DL, a gente vai poder colocar em força, né? Strength, e a gente vai poder colocar em comando, tanto faz, né? Aqui é mais para mostrar para vocês essas variações, né? Fazer esses testezinhos, é um vídeo muito aí de curiosidade, né? Como é que vai funcionar tudo isso, né? Mas deu para vocês pegar o que eu quis dizer, né? Então, beleza, ADL puro, assim, desse jeito aí, praticamente ficou com os dias contados desde esse rework, né? Mas, enfim, esse aqui é o desempenho que a gente tem, então o dano dele fica bem mais baixo do que o vídeo passado ali, que a gente deixou 1.200 de attack speed, né? De agilidade, na verdade. Tá batendo, ó, por volta de 25 mil aqui de dano, às vezes 30 mil. E é isso, né? Então vamos testar, vamos fazer o mesmo caminho que a gente fez no vídeo passado, ir lá pra DD4, a build aqui com mais pontos em agilidade vai dar um pouquinho mais de defesa. Vamos ver se ele aguenta o tranco ou não, né? Então vamos para os mesmos spots, para os mesmos lugares ali, para a gente ver como é que vai ficar tudo isso, né? Vamos ali naquele elemento Fire ali, que é o que a gente foi em DD4 lá no vídeo passado, e ver como é que ele se comporta. Então vamos entrar aqui devagarinho. Ó, e tá parecendo que, apesar de tudo, pessoal, ele tá mais fluido do que aquela build meio que híbrida de força, hein, do vídeo passado, ó. Se ele não morrer aqui,
já dá para dizer que a DL tá funcionando melhor do que SDL, né? Vamos ver. Ó, parece que ele tá ficando, hein? Que ele ataca mais rápido, né? O attack speed já ficou bem maior, ó. 249, né? No vídeo passado tava cento e pouco lá. Não lembro se era 170, 160 de attack speed. Enfim, é uma diferença grande, né? Ó, ele já tá conseguindo tankar. Talvez vai morrer, pessoal. Cedo ou tarde aqui ele vai pra safe, mas tá até que segurando bem. Uma diferença grande, né? DD4 foi impossível aí na build de força que a gente fez, né? Então uma build aqui de ADL até que tá fluindo um pouco mais. Mas tem risco, né? Risco de morte aqui não tá pequeno não, pessoal. Tá até que grande. Mas ó, as pancadinhas tá mais interessante, né? Do ADL. Ó, quase foi pra safe, quase, né? Então é isso. DD4 meio que aguentou um pouquinho, né? E fazendo aqui, ó, 0.36, 0.37, ó, 0.35 aqui mais ou menos de kill por segundo, beleza? Então vamos lá, pessoal. Vamos para DD3, mesmo spot, mesmo caminho que a gente fez aí no outro vídeo. E vamos ver como é que vai ser aqui, né? E o legal, pessoal, é que quanto mais rápido você ataca, o corvo também ataca rápido, né? Olha só as pancadas do corvo aqui, ó, rapidão. Dando umas bazucadas aqui nos mob, né? Fica bem rápido. Então, olha só, tá bem fluido, pessoal. Entre o vídeo número 1 e o vídeo número 2 aqui de builds, essa build mais voltada à agilidade, eu gostei um pouco mais. Achei mais interessante, tá? Ficou mais legal. Mas é aquilo que eu repito novamente, pessoal. Tudo isso é simulando um Char 800, óbvio, né? Que quando a gente começar a pontuar Tri 800, vai mudar muita coisa. Essa build aqui meio que não vai se sustentar. Tanto é aquilo que eu falei, né? Quando for colocar os status variados, vai aumentar o attack speed e a gente vai ficar com pontos aqui sobrando. Aí dá pra retirar. Eu aposto com vocês, se a gente deixar 1000 de agilidade só 1000 de agilidade com todos os status variados lá da Tri 800, a gente vai conseguir pegar attack speed máximo e jogar todos esses pontos que sobrou, que 900 e pouquinho aqui, em qualquer outro canto. Pra vocês terem ideia, né? A diferença que iria fazer. Então é isso, pessoal. Olha só. Buildzinho aí bem de boa, bem fluidinho. Então bem legal. Então pra gente finalizar, né? Pra ficar como um extra, eu vou pegar aqui um Ertel de Punish e a gente vai ver ele matando em Punish. Talvez até dê pra gente subir até mapa mais, né? Porque aí vai ter o fator do Punish, né? Vai fazer total diferença. Mas vai ficar como um extra aí nesse vídeo. E lembrando, pessoal, o próximo vídeo, que seria o vídeo número 3, a gente vai fazer, começando da estrutura da build, uma build de comando, tá? Então vai ser o ultimato ali pra ver qual que é a melhor build aí nesses padrões aí iniciais do Dark Lord, tá? Então bora lá pro Punish pra gente finalizar o vídeo. Bom, pessoal, então tá aí, Punish colocado, vamos ver, ó. Já tá mostrando aqui o elemental da Mage, né? Já tá subindo um pouquinho. Ainda assim ele tá batendo mais como um dano normal, mas já dá uma diferença, né? Então a gente tá em DD3, vou pular pra DD4 pra gente ver ali diferente, e se der pra gente subir, a gente sobe lá pra DD5, né? Que aí já fica mais interessante. Aí vamos ver o que, que vai dar de bom, pessoal. Mas já é uma diferença bem grande, né? Bater o Punishzinho aqui já arranca bastante vida do mob, né? Então vamos ver aí o desempenho dele. Vamos deixar bater aqui o Hunt Time em 1 minuto, só pra ficar legal aqui em DD3, pra gente tirar aí a base legal, né? De como que ficou. Não tá mudando muito, pessoal, porque tá batendo bem pouco, confesso pra vocês. Lembrando, né? Tô utilizando aqui o Brilliant, tá? E o Brilliant, ele dá ali, ó, 25% de Critical Damage, tá? Então ele não é um Lira. Se fosse um Lira, até ia ser mais interessante, né? Que esse aqui dá 25%. O Lira dá 40%, pra vocês terem ideia, né? Quase que o dobro, né? Então sairia muito mais dano. Mas a gente tá aqui de Brilliant, então não tenho o que reclamar. Beleza, ó. Um minutinho aqui. Como eu falei pra vocês, ó, o dano elemental subiu bem pouquinho, não deu muita diferença. Vamos lá pra DD4, mesmo spot, mesmo lugar. E eu não sei se vai dar certo, né? Será que vai sair Punish ali no elemento errado, né? Eis a questão. Vamos testar isso aí pra ver. E depois a gente vai lá pra DD5 pra fazer o teste também, né? Com Punish pode ser que o dano compense e a gente não morra, né? Não sei. Hora da verdade, hein? Será? Saiu sim. Saiu Punish sim, pessoal. Então tá firme e forte aqui o DL.
Então vamos ver, ó, desempenho já bem melhor, né, como vocês podem ver. Não muda tanto assim, mas já, né, deu uma melhorinha, como se, pô, como se fosse um Demon ali, né, pra ter esse dano extra. Olha essa diferença, né, ó, o elemental aqui, o normal, como que já deu diferença, pessoal. Tô batendo 300 aqui de dano normal e 170 e pouco aqui, ó, de dano elemental. O dano já fica legal pra caramba, né, uma diferença muito boa mesmo. O que a gente tinha dificuldade em DD3, ou DD4, né, já sumiu, né? Tudo por conta do Punish aí, pra vocês verem quão potente é, né? Esse Radiance, né, pessoal? Parece que não é nada aqui mais esse mapa, né? Ó, molezinha de boaça. Olha isso, né? Diferença absurda, né, pessoal? Isso que é igual eu falei pra vocês, hein? Que não é nem 40% do Lira, né? Isso é 25% pra vocês terem ideia. Show de bola. Zero risco de morte, dá pra ficar aqui de boa. Não dá pra farmar Zen, obviamente, mas dá até pra farmar, caso fosse querer, né? Farmar joia, cair um item ali, coletar, que eu acho que nem assim ele ia pra safe, né? Tá bem fluido aqui, bem de boa. Então, beleza. Um minutinho aqui, 15, vamos lá pra DD5 pra gente fechar com chave de ouro aí no Punish, pra gente ver aí como é que fica, né? Kill Darkness, ó, que legal, hein? Já vai pro spot certo aqui pertinho. Não vou precisar andar muito. Aqui eu acho que já fica mais complicado, hein? Será que ele vai conseguir sobreviver? E sobreviveu, hein, pessoal? Deu certo, hein? Deu certo. Olha aí. O que um itemzinho não faz, hein? Olha que legal, hein, pessoal? Então tá aí, DLzão aí aprovado, né? Deixa eu tirar só aqui o range pra ele não ficar andando pra lá e pra cá. Diminuir um pouco, né, na verdade, ali o range. E é isso, ó. Fluidinho, bem de boa. Se duvidar, até dá pra ir pra SOD, hein, pessoal? Até dá pra ir pra SOD. Então é isso. Famoso ADL, lógico que a gente não pegou aqui o Attack Speed máximo, porque teria que melhorar alguns itens, alguns detalhes, mas é o mais próximo que deu pra gente chegar aí rápido, só pra fazer esse testezinho aí, né? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, deixa aquele likezão e aguardem aí o próximo vídeo, que vai ser todo voltado a comando, hein? E ainda tô achando que comando vai ser a melhor build aí do DL, beleza? Vamos ver se eu vou estar certo ou não, hein? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, prefere o SDL ou o ADL desse jeito aí, mais ou menos com esses equipamentos e o nível, mais ou menos ali no nível 800, né? O que vocês preferem, pessoal? Deixa nos comentários, bora trocar uma ideia e é isso, hein? Até a próxima, falou, fui!